Quem tem mais, paga mais. E quem tem menos, paga menos. Hoje funciona de maneira inversa. Está de ponta cabeça. Vou lhe dar mais um exemplo, Rubens, para você e para todos que estão nos assistindo. Se você resolve alugar uma casa que você tenha, você vai pagar, em cima desse aluguel, a depender da sua renda, 27,5% de imposto. Se você, ao invés disso, tem mais condições e você monta uma imobiliária para alugar 30 casas, você vai pagar 11% de imposto.